Após o lançamento pela editora Centauro na Bienal de 2005, no Rio de Janeiro, de livros que fazem apologia do racismo, a Fiege deu início a um processo contra os sócios da editora. Eu vou conversar agora com o diretor jurídico da Fiege, Jackson Grossman, que vai nos atualizar sobre esse caso. Como vai, Jackson? Tudo bem. Eu gostaria que você contasse para a gente em que pé que está esse processo, quais são as novidades. Bom, eu vou fazer só um rápido retrospecto, né, do que aconteceu desde o início nesse processo. Como você disse, havia a venda de livros, né, que fazem apologia do racismo, da discriminação. Esses livros, especificamente aqueles que mais destacamos, são Minha Luta, o Mein Kampf, de Adolf Hitler, e Protocolos dos Sábios do Sião, que, como todos sabem, é uma obra apócrifa, né, que foi criada pela polícia do Tsar na Rússia do início do século XX para colocar os judeus, quer dizer, o povo russo, totalmente considerando que os judeus seriam culpados pela toda a crise social e econômica que havia naquela época. Quando tomamos conhecimento que esses livros estavam sendo vendidos, nós, então, tomamos a iniciativa de comprovar isso através de nota fiscal e tal, que realmente estavam sendo vendidos, e encaminhamos a essa editora uma notificação, como costumamos fazer, solicitando que fossem retirados esses livros de venda, que não fossem mais comercializados. E a resposta da editora é de que ela entendia que esses livros poderiam ser vendidos, porque se tratava unicamente de uma questão de liberdade de expressão. Como nós discordamos frontalmente dessa posição, tendo em vista as leis que existem no país a respeito, então não nos restou outra alternativa senão preparar uma representação, e que foi encaminhada ao Procurador-Geral da Justiça no Estado do Rio de Janeiro. E daí foi feita uma denúncia pelo Ministério Público contra os sócios da editora que exatamente faz a edição desses livros aqui no Brasil, que é a editora Centauro. Da maçonaria é o principal ingrediente do novo sucesso do escritor Dan Brown, O Símbolo Perdido. O autor do mega sucesso Código da Vinci contou ao Fantástico que, no livro anterior, ele pergunta o que aconteceria se Jesus não fosse divino, mas apenas um profeta. No novo romance, a questão é se o ser humano teria poderes divinos, uma ideia que, segundo ele, vem da maçonaria. Toda a trama, cheia de peripécias, perseguições e surpresas, se passa num domingo à noite em Washington, a capital americana. Maçonaria. Alguns são bem evidentes, como o obelisco, símbolo da divindade, encimado por uma pirâmide que representa a evolução do ser humano. Esta porta. A República Americana foi criada por um grupo de maçons, entre eles Benjamin Franklin, John Adams e o primeiro presidente George Washington. Nós fomos a um dos templos da maçonaria na cidade, onde os murais,
mostram o fundador da nação com o avental de pedreiro dos maçons, lançando a pedra fundamental do Capitólio, o prédio do Congresso americano. Dan Brown lembra que o símbolo mais sagrado da nação, que está nas notas de dólar, é a pirâmide da maçonaria, encimada por um olho, que simboliza a sabedoria. Segundo o escritor, a pirâmide, incompleta, sem o vértice, é um símbolo de que o ser humano e o país nunca estão prontos, sempre podem se aperfeiçoar.